Eu, pessoalmente, tive o primeiro contato com o senhor Sérgio Moro no dia 30 de março de 2017, no aeroporto de Brasília, onde ele estava parado numa lanchonete, e eu fui cumprimentá-lo. Ele praticamente me ignorou. Você me vira a cabeça, me tira do sério, dando descrédito à minha pessoa. destrói os planos que um dia eu fiz pra mim. Confesso que fiquei triste, porque ele era um ídolo para mim. Eu era apenas um deputado. Eu sempre vou e volto pros teus braços. Torci muito para dar certo, muito. Você não me quer de verdade. Não vou dizer que chorei, porque estaria mentindo, mas fiquei muito triste. Não foi fácil conseguir a exoneração dessa pessoa, porque o tempo todo você me deu carta branca. No dia de ontem eu conversei com o senhor Sérgio Moro, só eu e ele, como na maioria das vezes nossas conversas, onde eu sempre abri o coração para ele. Eu já duvido se ele sempre abriu o coração para mim. Tem que me prender.